Confusiva. A clima é ele, bisro. Nem tem machine não está, nem begalite. Begalite está, il faut dire traure nem de met da quata. Plato. Complato. Nem com dor lá. Complato do comendê lá. Só na lei. Além de rio ya vinga morita ta kata, a sentir de fier cabo lá. Que ainda na favorir até do sentir lá. Nem mo goia fet nem joga ainda. Tá que tá sentir sangra. Okay, I got it. What did it call? Oh,